Gente, eu tô fazendo um react do Food Paródias. Se o CR7 for mesmo um robô, paródias natural do Imagine Dragon, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal. A meta de like desse vídeo é de 100 mil, 850 mil. Ative o sininho de notificações e vamos lá de volta pro react. Deixa eu voltar tudo aqui. É do Food Paródias, gente, também. Aconselho vocês a se inscrever lá e se inscrever no meu canal também. Então, bora lá. Porque vocês podem ver, eu tô vendo pelo meu Xbox One. Maravilhoso. Olha, já tá indo, velho. É verdade, gente. Ele salta um pouco rápido. Um pouco mais alto que a. Tem umas pessoas lá do basquete. Nove é o Senna, velho. Eu já vi esse vídeo na outra paródia desse Fute Paródia. Se os jogadores fossem mesmo. Nove, trilha sonora perfeita. Gostei. Imagine Dragon, já ouvi essa música. Ficou muito legal. Do Cristiano Ronaldo, só que se vocês quiserem que eu traga mais react, vai deixando seu like e se inscrevendo no canal. Se esse vídeo chegar a 50 mil likes ou 100 mil likes, eu trago a parte 2. Eu já fiz essa promessa no desafio da garrafa que eu postei hoje também. Só que vocês não chegaram, né, gente? Vocês têm que chegar pra eu não postar a parte 2. Então. Tem a vida em marcha, velho, muito legal. Não. Olha lá, você é lindo. Olha o canetado, velho. No cantinho, não deu pro goleiro. Cobrida de novo, velho. Chumota. Muito legal mesmo, gostei, ó. Merece like do Fute Paródias, gente. Fute Paródias. Inscreva-se lá. Falou e fui.